canhão todas que você puder pegar, as madeiras, tudo que você puder pegar aqui. Caraca, que arco bonito. Arco grande, arco vistoso. Aí a gente vai guardar lá embaixo as coisas aqui, ó. Onde é que guarda aqui? Cada um tem o seu lugar. Pra parada, cara. O quê? É só no menuzinho aí. Tá, mas aí, ó, eu fui lá no negócio de música, mas eu largo ele no equipamento. Não, você tem que atirar. Ah, tem que atirar. Entendi. É. Ó, aqui é pegar bala de canhão. Não é possível. Não. As pranchas de madeira é aqui, né? Vocês estão dentro da Dentro área do do barco. equipamento? É, entra no barco aqui, ó. Que eu vou te mostrar. Ó, desce aqui. Aqui, ó. Nesse barco aqui, ó, ficam todas as balas de canhão. Então, todas as balas de canhão que você pegou lá, você deposita aqui. E todos os bagulho de madeira, você deposita Armazenar, aqui. né? Isso. Armazenar. Isso. Aí é o seguinte: toda vez que o barco furar, você tem que vir aqui pegar a madeira e tampar o buraco. E tirar água com É. balde, né? Aqui, ó. Onde que tá o baú? Sobe aqui. Ah, é aqui, ó. Aqui é o baú dos equipamentos, ó. Aqui tem o baú das munição, ó. Você recarrega a munição. O de baixo, o de cima, se você tiver mais arma, você pode trocar de arma. Aqui, ó, o baú de equipamentos é aquele mesmo baú lá fora para você trocar os itens. O baú ornamental é para você se trocar. Não, para pôr os ornamentos. E aqui o baú de roupas para você se trocar. Eu vou trocar de roupa. Vocês Cara, querem ir pra missão já? Pode Deixa eu só inventar colocar o. a faixinha, só colocar uma roupinha aqui. Eu tô carregando os canhões. Deixa pronto. É, tem que carregar os. Tem que, antes de zarpar, a gente tem que carregar todas as coisas. Deixar os canhão carregado, deixar todos os bagulhos no esquema. Tem um barco lá na frente, mano. Pois é, cara, eu acho que a galera vai vir muito nessa missão inicial. Não, não tem missão inicial. Tem muita Tem missão lá no na. meio aí. Não, é aleatório, Murilo. É aleatório as quests lá do início? É. Eu tô com as missões de comércio aqui bem easy de fazer, mano. Se quiser fazer elas primeiro. Eu não peguei essas missões de combate, eu peguei só de comércio. Aonde é Ó. que põe? Aqui pega, aqui fica as bananas. E aqui em cima, ó. Agora aqui, ó, tem que carregar os canhões. Madeira aonde? Madeira lá no cantinho, lá. Aí, ó. Aqui? É. É, não é possível. Já Ah, tá já cheio, tem. Já tá cheio já. isso. Aí é o seguinte, ó. Agora aqui, ó, a gente carrega os canhão, deixa os canhão todo carregado, porque a hora que a gente sair vai dar treta. Descarregar, né? Não, não, carregado. Carregar, Deixa carregar. carregado, isso. Aqui Aí, carrega. agora aqui a gente vai voltar a missão, ó. Todo mundo tem as missão, ó. A gente pode propor as jornadas. Então cada um põe a sua jornada aí, a gente vê pra onde a gente vai. Isso ali no mapa, né? Aqui, ó, isso. Cada um pode propor a sua. Eu vou propor uma aqui, ó. Cachorro. Montar jornada. Qual que é essa que eu Não, cliquei? essa. Não, essa. Você votou na minha. Você tem jornada aí, Elise? Tem, eu coloquei um olheiro de comércio. Cadê? Não, cadê? Aqui, Não ó. tem Eu vou. um olheiro Essa cartinha pequena aqui, ó. A minha Ah, Eu tá. vou votar na do Elise. Eu Pronto. também, bora. Ó. Bora lá. O mapa. Onde a gente tem que ir? Ah, agora a gente tem que achar a mesa. Cadê a mesa, Elis? Mostra aí pra nós. Qual que é a. Negócio que Ah. precisa diferente. Não, então, tem um botão aí, Murilo, que você vai ver o mapa. Então, isso que eu tô procurando. Aqui é o Ah, E. achei. Uma galinha de pena branca e pena vermelha. Pegador, E, ganha ela lá com o cara. então, mas aonde? Não, ganha ela você pega com o cara do comércio aqui, ó. É. Então, aí nós vamos. Deixa eu pegar uma gaiola aqui. Aí, vambora. Deixa lá É só embaixo. falar com ele? É, só duas que a gente precisa. Ah, então Acho tá. que o homem pegou uma também. É, aí é o seguinte, ó. O tesouro a gente pode colocar em qualquer lugar no barco. O ideal é colocar no mais difícil possível se algum player entrar. É, tesouro a gente coloca lá embaixo, escondido. É. Bom, pra onde nós vamos, Elisa? Agora tem que achar uma ilha no mapa. Cadê o mapa aqui nesse barco? Vamos pra Ilha das Galinhas. Ah, mas onde que tá o mapa? Não sei onde tá o mapa desse barco.
O mapa acho que fica lá embaixo. Não, é aqui em cima, não é? Não, aqui é o Timão, o mapa é lá embaixo. É lá embaixo mesmo. Aqui, ó. É. Aonde? Aqui embaixo? É. Isso. Tinha que ter um botão pra mostrar os play onde tá. Onde é das galinhas? É aqui, ó. Então marca ela. Onde nós estamos? A gente tá em... Nós temos que ir pro W. Temos que ir pro W. Tá, quem vai fazer o quê? Eu sou o timoneiro. Tá. Eu faço o mais fácil, bicho. Não, o mais fácil é subir no caralho lá e ficar olhando, eu piloto as velas. Ó, então vem aqui, Murilo, sobe aqui, ó. Faz o seguinte, o Murilo fica pilotando as velas? Não, deixa... No navegador. Não, deixa eu pilotar as velas. Vem cá, sobe aqui, ó. Vem? Tá. É. Vocês vão ter... tô vendo a ponta do poder, hein? Tá, só que tipo assim, o Murilo vai ter que descer depois, né? Porque ele vai precisar ajudar você a recolher a âncora. É, você vai ter que me ajudar. Então assim, ó, aqui você tem uma visão... Porque o Elis não enxerga nada. Aham. Ah, tem um barco ali, ó. Usa a luneta. Luneta, mais... Pô, cadê a luneta, caralho? A luneta é esse reloginho aqui, não é? Ah, eles estão saqueando aquele barco afundado ali, ó. É. Então, Mumu, aqui você tem uma visão privilegiada da bagaça. Você vai ver se tem ilha, se vai ter pedra, se vai ter as coisas pra avisar o Elísio. Tá. Tá? Aí... A bússola não fica ali do lado, não? A bússola, não. O Elísio fica, mas a bússola ele tem lá. Aí é o seguinte, quando precisar, você vai ter que descer. Porque, tipo, âncora, essas coisas, é tudo... Se você me falar, eu não vou bater em nada, hein? É. Tá. Elis, você manda a ordem aí das velas. Ih, tá escurecendo. Solta as velas aí. Eu solto as velas aqui de trás, que eu tô aqui. Cara, o jogo é bonito. Puta que pariu, bicho. Então, velas cheias. Vamos recolher, eu te ajudo a recolher. Tá, nós vamos pro... Pra onde nós vamos mesmo? Pra oeste, tá. Pro W? É, nós vamos pro W. Todos os canhões estão carregados. Então. Né? Pode ir lá, Elis, que eu me viro aqui. Porque você vai ter que manobrar o barco rapidão já. Ó, apaga todas as luzes aí, viu? Ela não tá apagada, eu acho que já apaguei tudo, eu acho. Quer ajuda aí, Funda? Não, já foi, já. Já foi? Já. Vira as velas de acordo com o vento. Já vira, calma aí, um segundo. Cadê o vento? Eu vou virar o barco, calma aí, eu vou tocar o barco na direção que a gente quer. Ah, mas o vento tá contra eles. Calma aí, eu vou ter que manobrar aqui, ó. A gente vai pegar o vento contra, você tem que colocar a vela toda pra esquerda. Assim? Isso aí. Elis, tem um bocado de pedra na sua frente, viu? Você pode virar um pouquinho pra aí. Pode ir reto. Aí, ó. É nóis. Tomou toda a vela. Tamo não. Aquela caveira é a Ilha da Caveira. Ah, tá. É bom saber. Nem notei. Elis, não tá todas as velas não, Elis. Tem mais uma aqui, ó. Caralho, que porra de jogo é esse, bicho? Cara, aí o barco fica de lado. Ó, tem luz acesa, apaga as luzes aí, gente. Não sou eu, não. Não deixa nenhuma... Tem um navio afundado aí, bem na sua frente, Elísio. Vocês querem parar pra pegar alguma coisa? Não, Elísio, nós estamos indo pra muito errado, velho. É pro WE. É. Não, não é pro W. Não, W não existe. É pro W. WN. É, WN. WN? Tô virando. Só passa longe do forte ali, hein? Vocês vão querer ir no forte ali? Não, porque ali é roubada, filho. A gente não tem. Nós estamos tudo apagado? Não. Caralho, tá tudo aceso aqui. Beleza, vira pra esquerda um pouquinho, porque você tá indo no rumo da pedra. Vira. Pode deixar, tô vendo.
Nossa, acertou o barco? Acertou. Ai, tá atirando a gente, o forte. Vou descer. Ajuda. Vou descer. Jogo travou, pega o timão. Jogo travou. Cara, que bosta. Pode atirar lá nele, seu safado? Não. Puta, Liz, você tá no timão. Tô no timão ainda? Tá. Que merda. Mano, nós vamos bater. Ai, meu Deus. Vê se afundou, vê se... Caralho, fudeu. Nossa, vou descer lá. Pega a madeira. Tampa o furo. Meu Deus, Murilo, embaixo! Não. Embaixo primeiro! Embaixo primeiro, Murilo! Cara, tem que tirar a água, bicho. Vai, tira a água você, tira a água! É, tô saindo. Caralho. Mano, agora que eu lembro da direção certa... Mano, o barco afundando, bicho! Tem muita água! Vai, Mumu, tira a água! Eu tô tirando! Ai, fudeu! Ah, Liz! Meu Deus! Não! Embaixo, pô. É, o meu tá no load ainda. Fica o aprendizado. O vocês forte morreram? Eu não sei se eu morri. Na verdade. Cara, eu tô nadando aqui, eu tô vivo, cara. Eu tô vivo também. Não, mas vambora, vamos, não tem nada. Caralho, cadê? Ah, tá ali. Vai na Mermaid aqui, ó. Eita porra! Restauraram o meu navio. Elísio, eu tô lendo no fórum aqui. Fechou de novo. O cara falou pra desabilitar o. O V-Sync. Tá desabilitado. Tá desabilitado ou está habilitado? Desabilitado. Então habilite-o. Habilite-o? É. Ó, mais geral de brigada turn off V-Sync to sure cap FS. Games not primary money. Que lugar é esse? Não sei onde nós vamos parar, não. Direto. Oh, update Windows 10 Last Vest, update Video Driver, Overclock em nada, also might try to dust in your PC, dust blá blá blá, não. Atualizou o driver de vídeo? Tá tudo atualizado, deixa sempre tudo atualizado. Como que eu danço, Funari, você sabe? Como que dança? É. Não sei, peraí. Vamos ver sim, que é habilitado. Tava desabilitado, né? Tava desabilitado. Pular, caminhar, correr, esquerda, direita, interação. É, bate-papo de texto. Emoções da roleta pirata. Ah, tem um emote wheel aí, ó. Um quê? Um emote wheel. Ah, ali, ó, o modo esse negócio ali, tá vendo? Sim, cuidado. Sim. Não, então, mas tem um dançar aí. Cara, tem um porco aqui. Então, tem um porco, mas a gente já perdeu o contrato lá. Não, vamos matar o porco, olha o porco vindo pra cima. Não, não mata o porco não, nós temos que capturar os porcos. Capturar? É. Você tá rodando tudo no Ultra, Elísio? Cara, eu baixei o gráfico agora. Tava no Ultra. O meu tá no Mítico. Mas
mas tava no hair, eu acho que era. Eu não mexi, eu acho que tava no hair, que é o que vem. Cobra. Então, Mumu, agora a gente tem que saquear a ilha aqui, ó, e pegar as coisas, tudo que a gente não tem no barco. Pega as bananas aí. Caramba, se a gente não pega esse porco, a gente não pega comida? Não, não tem. Ah, e essa cobra aqui, o que, que faz com ela? Ela morde e você se envenena. Eu posso matar ela? Pode, pode. Porra, cobra forte. Não fica gastando munição não, porque não tem munição livre não, viu? Não? Não. Ué? Ah, é, eu tô aqui. Tô armazenando as coisas de novo. O dela tá acontecendo ainda, né? Tá, mas a gente agora se fudeu. A missão tá rolando? Eu acho que sim. Deixa eu ver. Tá. Então vambora. Ainda tem o contrato dela. Deixa eu ir lá armazenar. Não, não, já abastece os canhão aí. Deixa eu ver pra onde a gente tem que ir. Ah, apaga as luzes já, cara. Vê se as caixas de galinha tá ali dentro ainda. Chicken Island. Oh, nós estamos longe. Opa, é armazenar, Murilo. Não, abastece o canhão, Murilo. Então, é abastecer. As caixas de galinha não tá mais aqui. É, eu dei que parar o outpost pra pegar mais gaiola. Vou botar aqui embaixo, deixa eu ver. Não, não tem nada aqui embaixo. Não, vamos com calma então, vamos. Os canhão estão abastecidos? Tô abastecendo aqui. Caralho, velho, ele matou nós, mano. Caralho. Cara, que porra é aquela, bicho? Mano, é o seguinte, o barco, se ele entrar água, é a prioridade, é parar e... Cara, onde que é o outpost agora? Que ele tá em East Heaven? Sabe? Vê o que é mais perto, qualquer um aí. Ah, tem um que não... Devil Island que a gente tá, não é o outpost? Não. Aumenta o zoom aí, pô. Não dá pra enxergar muito, não. É, eu acho que é, mano. Não, pera aí, não é não. Cadê? Tira o zoom aí. Não, tira o zoom. Tá escrito outpost. Tira o zoom. Tá escrito outpost? É, tá escrito. Vai pro lado aqui. Olha, ó. Plunder outpost e tem um no caminho. Tá vendo, ó? No plunder. É, então a gente passa no plunder. É só ir reto. Do jeito que nós estamos aqui, é só ir reto. Merda, não trago de novo. É, você diminuiu o gráfico, acho que. Pera aí, vamos acertar as velas aqui. Deixa eu montar o gráfico aqui. Deixa eu apagar a luz aqui. É, coloquei no comum. Ah, tem que usar lanterna, cara. Não, vamos. Cara, mas eu acho que não é gráfico, mano. Porque não tá lagando, não tá nada, entendeu? Ele só fecha. Cara, não vou nem ficar lá em cima. Vai tudo pra esquerda de novo, né, Luiz? Eu vi pro lado do vento soprando. Tá meio pra esquerda ali, do mesmo jeito. Você ajustou essa daqui? Essa eu ajustei. Tem que ajustar a primeirona lá da frente lá. Tá. Essa perto do canhão? Isso. Coloca pra que lado? Pra esquerda. Tudo pra esquerda. Esquerda? É o outro, mulher. Esse aí regula a altura. Essa aqui, ó. Essa rodando aí. Ajustar o ângulo da vela, ó, de trás. A de trás. Tô tentando sair. Vai, tá. Eu tô no controle. É aqui, ó. É aqui, Murilo, ó. Nossa, acho que você pode jogar no teclado também, viu? Será? Eu acho que sim. Tudo pra esquerda, sim? É. Ah, lá o vento, caralho, olha a física disso, bicho. Ó, tô desligando as lanternas. Você pôs ela onde?
Quando você apagar ela. É só você clicar nela. Usar lanterna. Bora subir a âncora, pô. Pera aí, pra onde nós vamos ter que ir? Nós vamos reto aí? Reto aqui. Então vamos subir a âncora. Ajuda aí, Mumu. Full speed ahead, vai embora, Liz. Fica no buraco. Só vai. Não, vai, vai lá. Só dá uma checada no mapa, às vezes. Confirmar, Rob. Eu tô indo lá, velho. Caralho, mano. Gente. É, só ir reto. Vai reto, não vai chegar lá na frente. Vai passar, tem uma ilha na nossa direita, esquerda, sei lá. Deixa eu ver aqui. Caralho, que medo de cair desse barco, bicho. Não vai isso? Ó, do nada a gente tem que ver se não fez furo do barco, hein, mano. Não, esse barco é novo, não é não? É, mas tem que andar nada, se bater, essas coisas faz furo. Liz, tem uma pedrona na sua esquerda. Na sua esquerda, pode virar um pouquinho pra direita, Liz. Beleza, virando. Ei, tá bom, já embicou, dá pra ir. Vai reto agora. Pode tirar essa lanterna aqui, Funa? Pode? Não, pode? Não, deixa ela sair, ela tá apagada. É, Multiner Rock nós estamos. Deixa eu ver se é isso mesmo. Ixi, tá longe pra caralho. Aquela lá na frentona lá, ó. Usa a luneta aí. Qual que você. Tem um mapa aí na mão ou tem que ir lá embaixo? Tem que ir lá embaixo, velho. Caralho. Deixa eu ver lá. Aquela que tá mais apagada ainda. A gente vai pegar uma tempestade no caminho, viu? Tem uma pedra ali, hein. A gente vai aonde? Na Plunder? Plunder Outpost. Ah, tá chegando até. Não, tá chegando não. Já tem umas pedras ali, eu vou subir pra te orientar lá. Ixi, Eli, você pode girar um pouquinho pra direita, cara. Se for pra esquerda. É, vira pra esquerda, não, pra esquerda. Full esquerda, vamos pra esquerda. Porque pra direita ali nós não vamos passar, tem três pedras e areia lá. Caralho, vai ter que diminuir a velocidade, cara. Nada, deixa com o pai. Se diminuir. Aí, tá bom. Vai reto, em reta e vai. Pode ir. Caralho. Não, vai pra direita agora. Demora um pouco pra corrigir a rota. Ó, nós vamos depois daquela ilha lá, tem uma ilha na nossa frente, nós vamos na outra lá na frente lá, ó. Tá mais na direita. Aí, Eliso. Boa. Pode enretar agora. Segue a tempestade. Esquerda. Passou um pouco. Tô voltando. Tô corrigindo já. Dá a vela pro vento. Pedra na frente, pedra. Não, ele tá vendo. Eu tô dizendo, dá vela pro vento e bola. Aí, agora já deixa pra ir reto. Não, pode virar mais. Vira mais. Pode virar mais, esquerda. Mais esquerda. A vela tá cheiona aí, tá, né? Aí. Ó, tá vendo que tem uma ilha ali que na frente, uma pontudinha? Aí, reto agora, vai nessa direção aí. Beleza. Mantendo. Nossa, parece que tá tendo a tempestade lá. É, lá mesmo que nós vamos. É um vulcão, eu acho. É um vulcão. Só toma cuidado pra não bater na areia daquela ilha que tá na nossa frente aí, Elísio. Beleza.
Alô! Alô! Bom! Bom, é? Caralho, o bagulho chacoalha muito aqui em cima, vai se fuder, velho. Já vai pegar uma tempestade. Tamo indo pro meio dela. É aquela ali lá na frente? É. Ó, vai um pouco pra direita aí, porque vai passar muito no raso ali. Aí. Só um pouco. Aí, tá bom. Só retar agora. Ah, é aqui. Meu Deus, é aqui. Diminui vela. Diminui vela. Puxa, solta a âncora, porra. Solta a âncora. Tô indo, ai meu Deus. Recolhendo vela. Mano, demora muito, esse barco é muito grande, velho. Ó, vai um lá, os outros ficam no canhão, velho. Eu vou lá, caso eu cair, eu não vou fazer diferença. Tem um barco ali, ó. Aonde? Atrás. Dá pra mandar mais pra perto, mano. O que vocês acham? Ou deixa aqui? Deixa aqui, foda-se. O quê? Vou lá. Cara. Tem player lá em cima, ó, dançando. Aonde? Aqui, ó, bem na minha direção. Tem player dançando lá em cima. Eu vou matar ele. Cara, não dá pra acertar. Cuidado, Elis, na sua frente aí tem. Eu tô vendo ele. Mata ele. Acertei! É para de dançar. Desceu. Vou ajudar a Elis, cara. Vou lá. Caralho, eu acertei ele de longeão, cara. Vamos rápido, velho. Ô Elísio, eu vou levantar. Eu vou baixar a vela, tá? Tá. Cara, me matou. Cara, morreu já? Cara, me matou. Tô no baú do Dave. Vem, Murilo, vambora. Vem pro barco, vambora, que ele vai vir aqui. Tira dele, Murilo! Ô, cara, tá mergulhando pra fugir, bicho! Ele vai vir aqui, meu Deus, a âncora! Ah! Caralho! Meu Deus do céu, caralho! Vai indo aí, vai! Tô levantando a âncora! Vambora, meu Deus! Ai, cara! Sobe no barco! Atira nele, gente! Atira nele, Murilo! Atira nele! Cadê ele? Tá lá atrás? Não sei! Cara, tô procurando ele, não tô vendo, bicho. Ah, tá lá na água. Mano, vamos fazer outra missão. Mano, não tinha opção de catar a gaiola lá. Então vamos, peraí. Ele tá vindo. Ele tá vindo, ele tá aqui. Atira! Não, eu não tô vendo ele, eu vi ele mergulhando só. Cadê o Elísio? Não sei, velho. Vai pra alguma ilha, Elísio. Para em alguma ilha, vambora. Que bosta, cara. Dá a volta, eles vão afundar aquele outro barco lá. Tô fazendo isso. Murilo, ajuda a carregar os canhão, tem cão vazio. Tá. Não, carrega. Ah, tô vendo aqui qual que tá. Ah, tem três ali. Você tá vendo o barco ali, né, Lisa? Aquele piquititico lá, né? Tô vendo. Murilo, diminui as velas. A altura? É. Deixa meia vela. Essa aqui é do lado, cara. Põe ela pra qual lado? Não, do lado que tá. Não, deixa do jeito que tá. Senão a gente vai ganhar muita velocidade.
Pega, fica no canhão aí, ó, pra acertar aquele barco lá, Elísio, aí, com você agora. Dela, né? Não, não, tá bom, já tá. Então tá. Aí. Elísio, agora é com você. Tô indo. Tá zarpando. Põe na de... Ele tá zarpando? Tá zarpando, vela toda. Vela toda? Vela cheia. Meu Deus, vela cheia. Ai, meu Deus, tá corte. Tá abaixado, baixa aí. Eu vou abaixar de trás. Por uma vela, coloque linha reta. Vela cheia aqui. Põe no vento, Murilo. Tá abaixando aqui. Aqui já baixou. Ele tá vindo pra nós. Fica de lado com ele, cadê ele? Canhão, Murilo. Tô indo. Atira nele, gente. Mais pra cima. Carrega, caralho. Eita porra, acertei. Mais pra cima um pouco. Ninguém acertou até agora? Não. Acertou! Acertei, Elis! Meu Deus, ele tá vindo aqui! Acertei! Chupa! Aê, eles acertaram! Acertei! Ô, Murilo, dá uma olhada no fundo. A gente tomou um tiro, pegou o que a gente tá. Tá, tô indo. Tá entrando água aqui, caralho. Cuida aí. Caralho, levei um tiro aqui embaixo, cara. Meu Deus, deixa eu ajudar. Elísio, só foge. Ele tá circulando em volta dele, eu só tirar nele. Não. Um cuida, o outro cuida do canhão. O Murilo tá se afogando lá. Tá muito... Tem muito furo, bicho. Pera aí. Jesus. Acertei. Preciso pegar bala de canhão. Acabou as balas de canhão. Vou tirar a água aqui. Ai, licença. Tampou no furo, tampei o furo. Tomou outra. Não dá pra tirar, eu tô sem visão nele. Caralho, tá dando água, cadê o furo? Eu vou ajudar o Murilo. Caralho, tem algum lugar aqui... Achei. Só vai embora, Elis, dá vela aí, vambora. Nós vamos afundar aqui de novo. O cara tá reparando também, ele tem que parar de atirar. É, acabou nossas balas de canhão, moço. Por isso que eu tô falando pra vazar. Acabou! Ó, dá a vela no vento aí, vambora. Eles pararam. E pra onde a gente vai aí, Fono?